Mano, você vai cair, mano. Você vai cair, cuidado. Cuidado, mano. Vai, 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 vai. Que isso, meu? Sabe muito. Mas eu pensei, eu pensei na minha vida. Travis Scott. I'm American. I'm American. Hey Travis. Hi. What are you expecting for the retreat? I am not to say. A gente vai apresentar hoje. Gravar assim, vai. One Saudis. Travis Scott. Fit Travis Scott. Olha o fit do homem. Olha o fit. Olha o fit. Foi Henrique Machado, pra quem não conhece. Manda um salve. Salve aí, pessoal da Jeep. Qual o nome dele? É Lucas Gripe. Gripe? Gripe. É. Manda um salve aqui, meu parceiro. Vem, vem aqui, de passinho, vem de passinho, vem. Thank you for invite. You're welcome, bro. You are amazing. Love you, man. Love you, man. See Bye. You tomorrow. See you tomorrow. Tomorrow, no. Today. Today. Dá um tchauzinho, só para o corte, só para o corte. Tá começando. Presta atenção agora, porque depois eu não sei como nós vamos estar. Apresenta aí a galera aí, mano. Ó, oh, mano, aqui. Vitinho. Isso aqui vai pro YouTube, viu? Você não leu a Bíblia. Não leu a Bíblia, olha, não faz devocional. É chega atrás, mostra o Ico. Mostra o Ico. Esse é o Ico. Esse é o Ico. Tamo janta. E a igreja, esse aqui é todo mundo que veio, ó. Kleber, esse é o Kleber. Klebão. Klebão é que vale. Ar lindo, mas pode chamar de lindo? Lindo. Porque o ar eu perdi quando eu te vi. Bom dia. Gente, bom dia. Tá meu Ian aqui para dar bom dia. Nossa, tô todo torto. É o seguinte, eu não filmei muita coisa ontem, não. É... porque meu celular acabou o espaço, incrivelmente. Mas ontem teve a primeira sessão. E a Aninha pregou. Foi do Família Espiritual. Agora são... acho que 10 para as 8. E tem um passarinho me atacando aqui, velho. Olha aqui que bonito que é, gente. Beautiful, isn't it? O pessoal já tá lá pra tomar café da manhã. E eu tô indo pra lá agora, que hoje de manhã a gente tem devocional, Ministério do Senhor. E daí, à tarde tem uma sessão e à noite tem outra. Vai ser divertido, tá bom? E daí eu tô filmando pro celular da Tiane. Assim que eu conseguir resolver o problema do espaço do meu celular, eu vou conseguir filmar por ele também. Porque da Tiane não tem aquele negócio de 0.5. Até logo. Buongiorno. Buongiorno. Ministério é o seu agora. Agora é café da manhã. Depois do café é ministério. É bom. Come primeiro, ora depois. Isso. Come com os irmãos, pois ministério do Senhor. Tô animado. O Samuel acabou de falar com a Fernanda assim, ó. É, dá pra falar que não falei nada, porque você trouxe Bíblia. Já tomei três cafés. Alessandro! Ele partiu? É. Faz aí, faz aí. Ele tá? Mano, mas você tem que ser muito não, alto. Não. Eu pedi pro Thiago deitar. Não é reunião de oração da liderança, não é reunião de oração do presbitério, é reunião de oração da igreja. Então, vamos estar atentos ao Espírito, fazer isso no temor do Senhor, beleza?
Livre, a gente tem de tudo, escalada, jiu-jitsu, pique bandeira, tá tendo pilates lá dentro. O teu toque, teu calor, me amou. Vai começar a sessão da tarde? Sim. Gente, vai começar agora. O Timóteo vai falar aí um pouquinho. A gente tá começando a nossa segunda sessão agora. Davi tá pura diversão. Fica o pé dele lá. Mas tô descalça. A adoração agora. Gente, Jesus acabou de voltar. Amém! Aleluia! Estou muito feliz, estou muito também. Então vamos continuar nesse mesmo espírito. Amém! O espírito de chocarrice. Espírito de adolescente. Ah, espírito de Deus. Mas meu coração tem chorado. Filmar a panturrilha do Rick. Mano, tá queimando a panturrilha. Minha também. Tá valendo a... Olha! Deixa eu dar uma foto. O padre chegou. O padre chegou. Padre! Você tá pagando por mim pecado. Peraí. Bonita, tá? Maravilha. Cara de bunda, né? Bom, acabamos de sair da sessão. E viemos pegar o restinho do pôr do sol aqui. Nesse virante aqui, ó. Mirantinho. Família. Chegamos. Lectio, desafio, orátio, orate labora e contemplar. Olha a fogueira começando lá, ó.
Em cima da Amazônia. Cadê? É, filho. Fogueirinha lá, ó. Trabalho pra mamãe. Papai. Não, é isso aí, Rafael. Olha lá, puto, olha lá. Tá tendo um incêndio pra lá. Aonde? Ali. Onde, ali? Ali, ó. Aê, chia, altar. Deixa o altar, chama o altar, esse aqui, ó. Pra quem não sabe. Mostra pra esse povo. Bem aqui, ó. Ó, gente. Olha a natureza aí, ó. Cadê, cadê? Aqui, ó. A natureza em ação aí. Aham. Ó. Ó. Putz, agora já era. Ela entrou no modo bot. Eu acho que esse ano vai rolar. E o Matos que dá cambalhota. Tiane! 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 Tira o pé! Tira o pé! Os amigos do noivo já! Não há nada mais precioso se não ser achado como um amigo teu! Nos visita nessa noite, nos leva a um lugar mais íntimo de comunhão com o Senhor, Jesus! Nos leva a um nível mais íntimo de comunhão e amizade contigo, Deus! Nós não queremos outra coisa hoje, se não sermos achados como teu amigo, Deus. Nos fere nessa noite, Jesus, não com os nossos ideais do que é ser um bom amigo, do que é ser um bom amigo, mas o teu padrão de amizade, Deus. O teu padrão de amizade, Deus. Ache nesse lugar um povo. Deseja meio que partilhar de sua autoridade e ele meio que ouve a opinião das pessoas, né, pessoas que estão ali à sua volta, dizendo: talvez você não vai profetizar nada, mas você está diante de Deus e você é seu amigo. Gente, nós estamos falando sobre ser amigo de Deus. É, meu Deus. Cara, você tem o melhor amigo. Eu tenho meu melhor amigo. Cadê Hermel? Cadê Hermel? Cadê Hermel? Tá no 15, não tá ouvindo minha pregação, mas ele já ouviu. Hermel, pra quem não conhece meu irmão. Às vezes pra eles fazerem audição e eles não querem. Vai, vai. Vai. A pastora vai ouvir. Vai. Ó santa verdade. Vai, Nando. Queremos a tua. Vai, arrebenta. Sentados à mesa e ao partir do pão. Em um só coração, nossos olhos se abrem.
água lá no... na água, faz o sinal da cruz. E toda vez que eles estão entrando numa reunião, eles estão se lembrando. Eu desci essas águas, eu me lembro do meu novo nascimento. E esse é esse evento pra gente. Então você que tem enfrentado dificuldades na caminhada cristã em seguir a Jesus, talvez duvidado da sua salvação, hoje é um dia de reafirmação da sua justificação. Te lembrar de que você desceu essas águas e não foi brincadeira. Te lembrar de que você desceu essas águas e você é aceito no amado. De outra forma, se a nossa justificação não é bem posta, a nossa santificação não é bem progressiva. Então, que nesse espírito de celebração, mas enquanto o temor do Senhor toma conta da gente, fala assim, meu Deus, essa é uma obra de verdade. Esse não é só um evento para mostrar, o irmão entrou agora. É uma confissão pública de fé, mas o Espírito está atuando, não por causa dessas águas, não por causa da Igreja Uan, não porque quem vai batizar, mas porque Ele estabeleceu que as coisas fossem feitas dessa forma. Pela obediência da Igreja em seguir a vontade do Espírito, Ele está atuando no nosso meio. Nós estamos entrando agora na presença de Jesus, por intermédio do sacramento do batismo, isso é muito especial. Então, que a cada batismo nós possamos celebrar, nós possamos atrair a presença do Senhor. A gente pode olhar ao longo de toda a Bíblia e enxergar que o Evangelho, ele chegou até nós porque ele correu de casa em casa. Ele correu de vez em vez. Chega, versículo 23, quando ele chegou e viu a graça de Deus, ficou muito alegre e exortava a todos que com firmeza de coração permanecessem no Senhor. Esse aqui, gente, é um dom que a igreja ainda precisa. O dom de achar graça no outro. Seria muito mais fácil Barnabé chegar lá
e ele estranhar tudo aquilo. Imagina as coisas acontecendo de uma forma tudo errada ainda, talvez. Talvez o pessoal fale, acho que tem que circuncidar esses meninos que chegam aí. Barnabé chega e ele vê a graça de Deus e ele fica muito alegre. A gente ainda tem muita aversão ao diferente. Ainda existem muitas divisões e preocupações com as diferenças e pouca preocupação com a comunhão. É Barnabé que está seguindo Paulo, não é mais Saulo que está seguindo Barnabé. Imagina só, pense em alguém que você tem acompanhado. Se é que você tem acompanhado alguém. E se você não tem acompanhado ninguém, você precisa se tornar apto para isso, porque discípulo faz discípulo. Se você é um discípulo de Jesus, você precisa almejar fazer um discípulo. Se tornar apto para isso. Agora pensa só. Pensa o Guinguinho, você que tá conversando aí com o seu... Efésios 4:10, Aristarco, meu companheiro de prisão, envia-lhe saudações, bem como Marcos, primo de Barnabé. Vocês recebam instruções a respeito de Marcos, e se ele for visitá-los, recebam-o. O Filemão, no versículo 24, Epáfras, meu companheiro de prisão, por causa de Cristo Jesus, envia-lhe saudações, assim como também Marcos, Aristarco, Demas e Lucas, meus cooperadores. Pedro, na sua carta, chama de Marcos, meu filho. Não haveria Marcos se não houvesse Barnabé. Deus. A minha mãe ficou muito assustada, e, tipo assim, sabe quando você tá com pressa e toma na pessoa e sai andando com pressa, assim? Minha mãe e a amiga dela apertaram o passo, fez e trombou na mulher. Quando elas trombaram, elas viraram pra trás. Sabe quando você tromba alguém e você vira pra trás? Pra meio que... Dá pro Léo, ele vai cuidar. Galera, é o seguinte, estamos aqui, não dá pra ver nada. Mas nós vamos assustar os solteiros aqui agora, os caras foram pelo mato ali. E vão apagar todas as luzes. Tem luz, aqui. Ó, apagou tudo aqui. E aí, Matos? Os caras deram um blackout. Os moleques saíram correndo pra dentro dos quartos. Eu tô filmando, não dá pra ver nada. O que que adianta? E eles não acenderam até agora. Tem algumas lanternas de uns ali. Uns já estão tentando ficar mais de boa. Voltou. Vamos. Mano, me lasquei nessa brincadeira. E eu? Nem pode. E aí, valeu a pena? Muito divertido, mano. Mano, ele tá molhando tudo, mano. Mas você não tá entendendo. Ele caiu na merda. Eu caí na foto. Será que é bom tirar o tênis? Ah, depois você tira. Então nós honramos pessoas, nós amamos pessoas por tudo que nós somos, nós amamos o diferente, nós acolhemos o diferente, nós recebemos o diferente, mas sem medo de ser o que somos. E essa segurança de ser o que somos que nos habilita, nos autoriza a receber o diferente. Amém. Se eu não sou seguro em mim, eu não dou segurança a você. As inseguranças, elas geram inseguranças. Uma igreja insegura, ela recebe visitantes inseguros. Isso não é lar. Um lar é uma coisa muito bem definida. Lar é um lugar, não apenas uma mobília, uma casa, mas um lar é um lugar bem definido, onde você vê o que cada coisa desempenha, o que deve desempenhar.
o que principalmente esses dois casais carregam para pessoas de língua hispana. Eu quero incentivar a igreja a estudar inglês e espanhol. Eu quero chamar o Caio e a Gabi aqui também. E aí, gente? Ó, o vlog sendo encerrado. Vamos ver o que, que vai virar, porque meu celular acabou a memória. Não consegui resolver. A gente tá indo embora. Empacou uma criança ali. Tchau! Bate aí. Olha você. A gente se vê, foi uma benção. Tchau, gente. Gente, estamos terminando aí então. Foi muito legal. Estamos saindo aqui do sítio. Cara, a gente apavorou os solteiros lá no coisa deles. Eu tentei gravar o vídeo, mas, cara, celular sem memória, a gente apagou a luz. Foi assombrar eles lá, foi coisa de retiro, coisa muito boa. Foi muito forte, assim, todas as sessões foram muito fortes. Muito bom pra igreja. E a gente tá muito feliz. Esse é o vlog que nunca vai ao ar. Vai sim. Tchau, gente! Vou dar vida aqui pra gente, ó, pras pessoas. Falou, galera! Vai ser um contra-vlog. Eu também. Gustavo Garcia, brilhante, jovens do Brasil. Gustavo Garcia, no maior jovem. De aventura pra voltar pra casa. Mano, sabe o que eu tô gostando muito de falar? Ele mandou um beijo com barulho. O Aguilera tá perdido ali. Foi deixado. Foi deixado. Tchau. Ô, mano, o que você tava falando? Ah, eu tô gostando muito de falar assim, ó. Cara, porque tem tipo assim, aqueles programas de TV, né? Um dos maiores cantores do Brasil. Tipo, Faustão. Daí teve uma notícia que saiu que é tipo assim: tava assim, os maiores. Então tava tipo assim: um dos cantores do Brasil. Águas vivas.